a galera no balanço. Tchá, tchá. Já chegou pra dançar. Não é hoje que o piseiro vai bombar. E no comando da sanfona é o Alejandro Rodrigues que vai tocar. A mulherada já chegou pra dançar. Não é hoje que o piseiro vai bombar. E no comando da sanfona é o Alejandro Rodrigues que vai tocar. Chegou a Rafaela, a Luana e a Bruninha. Também chegou a Paula e a Ana Carolina. Chegou a Andressa, Catarina e Amanda. Também chegou Pietra e a Antonella. Chegou a Natália e também Camila, Larissa, Manuela com as primas dela. A mulherada já chegou pra dançar. Não é hoje que o piseiro vai bombar. E no comando da sanfona é o Alejandro Rodrigues que vai tocar. A mulherada já chegou pra dançar. Não é hoje que o piseiro vai bombar. E no comando da sanfona é o Alejandro Rodrigues que vai tocar. E pra cantar comigo, eu convido.